O Tigre só entra em campo no fim de semana, diante do Vasco, fora de casa, em mais uma rodada da Série A do Campeonato Brasileiro. Mas enquanto a bola não rola, o clube segue apresentando novidades. Série A, campeonato de intensidade. Não basta só ter 11 titulares, é preciso ter elenco. E o Criciúma segue apresentando novas peças. Depois de Arthur, Kaique e Mateuzinho, que inclusive fez gol na última rodada, foi a vez do clube dar as boas-vindas ao meia Ronald e ao volante Newton, jogadores que fizeram questão de destacar a versatilidade. Eu já participei tanto de primeiro volante quanto de segundo. Sei das minhas qualidades, mas deixo para o Tencati ver durante os treinamentos. Onde ele precisar que eu corresponda, eu estarei à disposição. Eu sou aquele jogador que faço quanto o primeiro volante, quanto o segundo também. Nesse ano, atuando pelo Botafogo, eu fiz alguns jogos como zagueiro e lateral direito também. Acho que esse foi um dos principais fatores de eu estar aqui hoje. O carioca Ronald chega por empréstimo do Fortaleza. O meia, de 26 anos, fez a base nas categorias do Flamengo e do Nova Iguaçu. Passou por Ponte Preta, Mirassol, Cuiabá e tem até passagem pelo futebol catarinense. A minha primeira passagem que eu estava iniciando, né, foi no Juventus de Araguá. Aconteceu algo milagroso assim na minha vida, glória a Deus, agradeço muito a Deus por isso. Saí de um clube que não tinha divisão, fui jogar uma Série A, joguei 4 Série A em seguidas e volto para Santa Catarina, num clube gigante agora, para desempenhar meu futebol com a experiência, um pouco mais experiente do que eu saí daqui. Já Newton, de 24 anos, é natural de Salvador, na Bahia. O volante foi das categorias de base da Jacuipense até chegar ao Sub-23 do Botafogo. Eu fui um jogador que eu saí da Jacuipense, fui vendido para o clube, subi no final do ano passado, né, profissional, onde tive a oportunidade ali no jogo contra o Cruzeiro, no Brasileiro. E nesse ano, em nove oportunidades no Carioca, né? Que a torcida pode esperar de mim, aquele cara que vai estar sempre ali guerreando dentro de campo, dando o meu melhor. O clube ainda espera pela chegada do atacante Alano, que vem do Goiás. A gente já teve o contato do departamento médico do Goiás com o departamento médico nosso. O atleta está apto, né? Mas é claro que a gente faz todos os nossos processos internos, independente de qualquer coisa.